Saudações, usuários da web, redes sociais e usuários do YouTube. Aqui é o Bernardo Cariri, diretamente do canal Destinos pelo Mundo. Hoje vou demonstrar a vocês como se encontra aqui o teleférico do Horto após a passagem da Romaria. Fica até o final do vídeo e vamos lá começar a nossa jornada. Nesse momento aqui, Bernardo Cariri trazendo para vocês aqui a continuação do vídeo dentro da cabine do teleférico do Horto, sentido ao Horto, para demonstrar a vocês como está o Horto atualmente, depois das romarias. Veja, aqui é o retorno. Aproveita para dar uma olhada aí também nos cursos que eu tenho a oferecer para ajudar você no quesito meio ambiente e turismo ecológico. Dá uma olhada na descrição e você vai amar os cursos que estão disponíveis. Ideal para você que quer entrar nesse ramo do ecoturismo. Nesse momento eu vou demonstrando aqui a vocês como é a base superior, porque tem a base inferior e a base superior. E aqui está o bondinho chegando. Mostrando a vocês como será aqui a saída para poder estar seguindo no mal Horto. Olá, bom dia. Bom dia, essa aqui é a recepcionista. Seu nome é? Seu nome? Jaqueline. Obrigado, viu, Jaque? Passando aqui nas catracas. Está na rola. Bom dia. Passar aqui, tá bom? Tudo bem. Passar, obrigado. Guarda o bilhete na versão. Uhum. E é assim que está a movimentação hoje atualmente, depois da Romaria. Se você ainda não segue o canal Destinos pelo Mundo no YouTube, já aproveita para seguir. Aproveita também para dar uma conferida sobre os destinos maravilhosos através também do Instagram, Bernardo do Cariri. Acessa lá o Instagram e dá uma conferida. Bom, pessoal, isso aqui é uma das funções que tem aqui, conhecida as peneiristas aqui no Horto. E é uma função que é dada esse nome devido antigamente as mesmas poder atuar nesse ramo aqui e não usar o quadradinho, era usado antigamente peneiras. E hoje é isso aqui, é onde muitos visitantes vêm, adquirem seu produto e levam sua lembrancinha. E é assim que elas atuam, abordando os visitantes e oferecendo seus produtos religiosos, fomentando assim ainda muito mais a economia aqui na região local. Aqui é uma outra coisa que é feita por muitos visitantes que visitam o Horto. Após a sua visitação, eles colocam isso aqui, às vezes, como grau, sacançado, oferenda ou uma lembrança por estar visitando o local. E deixam algumas árvores ornamentais nesse estilo, deixando ainda muito mais lindo o ambiente e meio religioso. E essa aqui é a saudosa estátua do Padre Cícero, onde atrai milhares e milhares de visitantes. Não só do Nordeste, mas também de todo mundo. Todos os anos é uma enxurrada de visitantes. O fluxo de visitantes aumenta ainda muito mais em épocas de Romaria. Olha só, usuários, esse aqui é um dos pontos aqui da região do Juazeiro, que fica localizado aqui na Colina do Horto. É conhecido também como Muro da Resistência. E a finalidade desse muro aqui foi construída em 1914 como forma de defender a cidade de Juazeiro do Norte contra as tropas de Franco Rabelo. O evento ficou conhecido como a Sedição de Juazeiro. E hoje tem um documentário falando sobre essa sedição em um canal do YouTube, onde você pode estar conferindo. E tem até um filme, é tipo um filme retratando como foi essa época aqui na cidade de Juazeiro.
E o local aqui é muito visitado por muitos turistas também que vêm para bater foto. Eles sobem aqui onde eu estou subindo e fazem aqui as suas poses. Onde vocês podem estar conferindo que realmente é um muro todo feito de pedra. E isso aqui é só um dos pontos que possui o Horto do Padre Cícero. Chegando aqui em mais um dos pontos que também é visitado por muitos visitantes quando visitam a cidade de Juazeiro, que é essa imponente igreja do Sagrado Bom Jesus, uma arquitetura de grande imponência. Isso tudo para poder comportar os seus fiéis. E como você pode ver, hoje o horto em si está bem, bem sossegado. Mas isso aqui em época de romaria é um fluxo constante de pessoas que vêm visitar o Juazeiro. De vários estados próximos, a maioria. Mas existe também de outros estados, além também de outras localidades do mundo. Vou entrar aqui um pouco dentro para vocês estarem conferindo como é a beleza da arquitetura da igreja. E se você já chegou até aqui nesse canal, deixa aí nos comentários o que você está achando. Já aproveita para deixar seu like e se inscrever no canal. Isso aqui são os vitrores, bem imponente, o portão de grande imponência também. E assim é o interior da igreja. Algumas pessoas chamam a igreja também de igreja do fim do mundo, porque existem relatos aí passados que as pessoas dizem que ia acabar o fim do mundo e não conseguiriam ver a igreja sendo finalizada. E de fato, minha gente, é a mesma, ainda está em processo de finalização. Pois mesmo essa grande imponência, a mesma ainda não está finalizada. Ainda faltam algumas coisas a serem feitas. Pessoal, eu, Bernardo do Cariri, também ajudo pessoas, sabe, que querem ter uma renda extra no ramo do ecoturismo. Além também no ramo do audiovisual, onde vocês podem estar conferindo e-books. Os mesmos estão aí na descrição. Você pode dar uma lida e ver. O conteúdo está maravilhoso. Vocês vão amar. Após você adquirir seu conteúdo, você já poderá colocar em prática e está adquirindo uma renda extra. Olha só, Zé YouTube, que linda árvore. Essa árvore aqui é conhecida aqui na região como árvore das oliveiras, que é chamado por alguns fiéis e alguns romeiros. Mas na verdade, de fato, trata-se de uma árvore que é muito conhecida aqui da nossa região do Nordeste. É uma árvore que por alguns fazendeiros ela está entrando em quase em extinção. Um dos motivos é devido ao seu fruto, que ao gado ingerir, eles acabam abortando, chegando às vezes até no caso de morte. É conhecido a árvore como timbaúba, tamboril e orelha de macaco. Mas aqui ela possui sua grande importância e também conhecida como árvore das oliveiras, nome dado por fiéis e romeiros. Muitos aqui chegam aqui
ao redor da mesma e acabam sentando aqui, tomar água, descansar, dialogar e bater um papo entre eles. Bom pessoal, esse aqui é mais um dos pontos aqui do horto, aquele pontinho de descanso para os romeiros, mas não só para os romeiros, como também sobre explicações sobre conscientização do meio ambiente. Ideal para quem atua com escolas, que quer trazer o grupo de escolas para cá, para fazer aulas de campo. E as pedras aqui, a maioria estão no formato de banquinhos, onde as crianças e os visitantes podem se sentar e poder entender um pouco sobre o que é o meio ambiente. Essa pedra aqui em si, como vocês podem estar verificando, representa mole uma mesa, onde você pode colocar aqui os alimentos e aproveitar não só de um almoço, como também de um ótimo café da manhã em meio aqui à natureza. Lembrando que a época que está sendo filmado esse vídeo aqui é uma época que está um pouco seco. Estamos aqui passando por uma época de estiagem. Mas mesmo assim vale muito a pena explorar esse local aqui na nossa região do Cariri. Bom pessoal, esse aqui foi o vídeo relacionado de como está o Juazeiro do Norte depois da Romaria. E agora irei finalizar aqui justamente esse vídeo subindo aqui na estalda do Padre Cício. Espero que tenham gostado e já aproveita para ficar atenado às novidades do canal. Não se esqueça de se inscrever e seguir o Bernardo do Cariri nas redes sociais. Só que é a esquerda, né? É. É, tá certo. Ali embaixo.